Veículo 0 km sem placa não pode circular livremente. Muita gente acha que por existir o prazo de 15 dias para emplacamento, pode rodar com o veículo à vontade, mas isso não é verdade. O veículo só pode circular sem placa em caráter excepcional, exclusivamente para ir emplacar e com a nota fiscal em mãos. Não pode passear, viajar ou usar o veículo no dia a dia sem placa. Circular sem registro é infração gravíssima, com multa, 7 pontos na CNH e a remoção do veículo conforme o Código de Trânsito Brasileiro. O BPTran orienta para evitar infrações e proteger vidas no trânsito. E você, sabia dessa informação? Deixe nos comentários.